torcida brasileira, amigo. Que é fogo, esquenta, esquenta, que o cara chegou. E a torcida brasileira canta. Salve, Pepe. Tamo aí pro primeiro react da história da TV Alviverde. O jogo do Brasil, né? Segundo jogo do Brasil, né? Vamos ver. Não, mas é o primeiro react da TV Alviverde. Ah, não, é verdade. É um dia histórico, né? Porque a gente... Primeira vez que a gente faz um react que não é do Palmeiras, da Seleção Brasileira, o primeiro. Bom, e é a primeira vez que vai dar palpite aqui. 2-0 Brasil, Vinícius Júnior e o Pombo. E o Neymar. Neymar tá zoado. E você, Cauê? Ah, Copa do Mundo. Cauê, eu tô muito feliz, cara. Eu amo Copa do Mundo. Copa do Mundo é a melhor coisa que tem na vida, mano. Quem não gosta de Copa do Mundo é maluco, cara. Melhor que o Natal? Melhor. Pau a pau com o Natal. Natal é bom também. A gente viu lá atrás. Olha lá que a gente... Tamo aqui com ele, Thomas, também, que tá aí, vai fazer o react com a gente. Olha, é um corintiano aqui, mas tá todo mundo junto, né? Brasil, como hoje não é da TV Alviverde do Palmeiras, é do Brasil, eu tô participando. É o nosso Dodô cover do Pichote. E qual que é o palpite, Thomas? Cara, eu acho que vai ser uns 3-1 hoje. 3-1? Vai tomar um gol ainda. Vai tomar um golzinho só de leve, só pra assustar, tá ligado? Só pra dar aquela graça. Aquela emoção, né, de sempre, né? Copa do Mundo tem que ter emoção, né, cara? E olha aqui, ixi, rapaz. Caramba. Quem será que é, hein? Deixa eu ver. Ô, mano. Ah, olha o torcedor, olha o Alisson dormindo. Agora tem que aproveitar que eu tô sem o Luca aqui, eu vou recuperar meu sono. O Brasil vai pra casa do cara. Não, eu tô brincando, aqui eu não, sou brasileiro. Verdade, a gente sabe que você é brasileiro. Sou brasileiro. E quanto que você acha que vai? 2-0 foi o meu placar do bolão, cara. Ó, gols de Richarlison e Rafinha. Richarlison e Rafinha. Richarlison e Paquetá, vamos mudou mudar. Mudou de última hora. Richarlison e Paquetá. E eu vou de 2-0 também, né? Acho que é um palpite bem aí normal dos bolões aí. 2-0, 2 do Richarlison de novo. Então vamos cantar. Sou brasileiro. Sou já, mano. Começou, gente. Começou o jogo, cara. Tava aguardando. Ansioso, Galvão. Galvão tá... Militão que negociou o valor de 6 mil pra ex-esposa. Caralho, velho. Tá lá. Ah, mas vai aqui, tá vindo aqui. Pô, tira o Fred, parece que o Brasil tá atacante essa porra, mano. Nossa, mano. Calma aí. Muita coisa. O Brasil tá muito lento, mano, pra virar essa bola aí. Muito retranco, olha isso, velho. Caralho, vai! Bate, chupa! Caralho, cuzão, chuta pro gol. Vamos pro segundo tempo aí, rapaziada. Primeiro tempo, ó. Muito ruim, hein? Sai daí, ô filho da puta! Ó, quem tá aqui? Ó, é do goleiro, vai! Acho que você tá gostando do jogo! Caralho, mano! 53 minutos! Ô, Fredson! Esse ele tá louco pra entregar, esse filho da puta! Eu não percebi! Nossa, fudeu! Que burro, mano! Boa, Marquinho! Vamos, caralho! Ah, vai tomar no cu, tá jogando nada aí. Queremos jogador. Vale da Suíça, hein?
do Gabu. Ah, caralho. Que pariu, hein, Brasil. Vai tomar no cu. Brasil, faz seu negócio. Vamos. Vem. Tira. Não, tava. Eu não vi Charleston, velho. Não, tá louco, tem ninguém pedindo. Disgo! Será que os caras do estádio não vão contar a gente vai tomar no cu? Acho que hoje ele foi o Pedro. Olha a cagada! Ah, toca a bola, doidão, mano. Porra, mano. 70 minutos. 70 minutos quer dizer 25. 25 quer dizer que faltam 20. Eu vou te fazer um conta. Caralho, vou meter a matemática, hein, mano. Metrificação ameaçada. Se tem uma coisa que dá sorte, é esse turbante. Se tem uma coisa que dá sorte aqui na casa do Cauê, é o turbante. Ah, tá. O Brasil já ficou fora de alguma fase final, alguma vez? Não, acho que não. Ele imagina uma jogada. Seria a maior vergonha da história. Pra Marquinhos, ainda dá pra chegar no gol. Claro que dá. Vinícius Júnior, bola, bota pra mim. Trouxe pro meio. Pra receber de volta. Gol! Que vem! O Suíço na recruzamento, bola vem por baixo. Toca! Pedala! Ah, muito bem! Ah, não! Cada filha da puta. Caralho, mas que porra na cobra. Good play. Sabe de quem? Um minutinho pra terminar o jogo. Final de jogo. Apita Jorge Caju. Apitou? Classificado. Agora é só mata-mata. Vamos, porra. Vamos jogar bola. É, Donati, o Brasil ganhou mais um jogo. Que coloque empate, mano. 1-0, Donati. Hein, Donati? Batata, desculpa, eu fico emocionado. Brasil ganhou, gostou do jogo, não gostou? Ah, não acho que foi um jogo bom. Foi... Tá bom, né? Não, foi melhor no segundo tempo, depois das alterações. Tá bom, porque pode é classificar. Vamos pro mata-mata. Porta é a sexta estrela aqui, né? É, aqui. Valeu, agradecer a presença de todos. Falou, Shake. Jalim. Salve, valeu, Jalim. Jalim Todo Pichote. Valeu, hein? Jalim. Obrigado, viu? Obrigado. Cauê Castro, Cauê Castro. Falou, obrigado, Nath. Valeu. Valeu.